Paz do Senhor, meus queridos e amados irmãos. Estamos aqui no monte, como vocês podem ver. E eu gostaria de falar a respeito de um homem por nome de Jó. A Bíblia diz que havia um homem na terra de Uz, cujo nome era Jó. E este homem, ele era sincero, ele era reto, ele era temente a Deus e ele se desviava do mal. A Bíblia diz que Jó, ele tinha 7 filhos, 3 filhas, tinha gado, tinha ovelha, tinha rebanho, uma riqueza muito grande, servos ao seu serviço. A Bíblia também diz que Jó, ele se levantava toda madrugada para oferecer sacrifício a Deus. Era um homem de altar, um homem de vida com Deus. Certo dia, os filhos de Deus, que se trata a respeito dos anjos, foram se apresentar perante o Senhor. E a Bíblia diz que no meio dele vai também Satanás. O Senhor pergunta a Satanás: de onde vem? E ele diz: de rodear a terra e passear por ela. E Deus disse: observaste tu o meu servo Jó? Porque não há ninguém na terra semelhante a ele, homem sincero, homem reto, homem temente a Deus e se desvia do mal. Aí Satanás disse: lógico, cercaste Jó de bem, abençoaste Jó, enriqueceste Jó, é lógico que ele vai te servir. Tem um porém, Deus: toca em tudo quanto é de Jó e tu vai ver se Jó não vai pecar contra o Senhor. Deus disse: fica à vontade, Satanás, pode tirar. Satanás sai da presença do Senhor e agora começa a acontecer várias tragédias na vida de Jó. Perdeu os filhos, perdeu o rebanho, perdeu tudo. Quando todo mundo pensa que Jó ele vai pecar, que Jó ele vai desviar, que Jó vai chutar o pau da barraca, porque tem pessoas que deixam Jesus por nada, por um rabo de saia, deixa Jesus por um copo de cerveja, deixa Jesus por um carnaval barato. É porque não tem raiz, firmeza e estrutura, não é? Jó estava passando por um teste de fogo, por uma prova terrível. Mas quando todo mundo pensa que ele vai desviar, que ele vai pecar, que ele vai abandonar, que ele vai amaldiçoar a Deus, Jó ele brada, aleluia, se atira ao chão, rasga o seu manto, rapa a sua cabeça e adora dizendo: nu sai do ventre da minha mãe e nu tornarei para lá. Deus me deu, Deus tomou, bendito seja o nome do Senhor. Deixa eu encerrar essa palavra para a tua vida, dizendo algo para ti. Não importa a circunstância, a adversidade, o levante, a peleja, a luta. Não abandone o teu Deus por nada, porque Deus é fiel para cumprir todas as promessas dele na tua vida. No livro de Números, capítulo 23, versículo 19, diz que Deus não é homem para que minta, nem filho de homem para que se arrependa. Diria ele e não faria, ou falaria e não confirmaria. Todas as promessas de Deus estão de pé para a tua vida. Amém. Da glória vá. Da glória vá.